Mais um sábado, mais um vídeo. Pedro Henrique falando. Então, aí meu ratinho. É a minha Lily. Olha, é minha ratinha. Eu tinha 3, gente. Minha ratinha. Olha. Eu vou ter uma gravação, senão vai cair. Ui. Fecha aqui. Então, gente, qual é a ração que eu tô dando pra Lily? Eu vou dar dicas de várias dicas hoje. Quais dicas hoje? Vou dar dicas sobre alguns animais. Então, você tá fazendo dicas sobre alguns animais. Eu tô na casa da minha tia. Ali, a minha ratinha fica aqui porque minha mãe tem medo de ratos. E eu tenho medo de os bichos comerem ela lá em casa. Então, dicas. A ração melhor para hamsters como esse aqui é o milho. É bom, eu misturo o milho com o girassol. É bom. Bom, as dicas da minha filha já foi. E agora eu vou mostrar minhas criancinhas. Meu Deus. Está doentinho. É o patinho mesmo. Olha as crianças. Olha as criancinhas que tem aqui agora. É 7. É 7. Como esse. Então, dicas de como cuidar desses patinhos. Então, logo após nascer, eles não podem encostar nem um pezinho na água. Não, porque senão eles morrem afogados. Porque eles não sabem nada. Sabe, mas quando eles molham a cabeça, eles morrem afogados. Então, o ideal é você manter todos os poços dos seus patinhos secos. Então, o que você faz? Deixa eles secos até os patinhos terem assim uns 2 meses que eles já não morrem mais. Eu vou tentar botar ela aqui pra dentro porque é melhor pra ela ficar dentro do chiqueiro. Não entrou, droga. Cadê o filhotinho? Tentar de novo. Ela tá aperreada já, não vai mais querer entrar. Mas os patinhos eles saem pelo buraco toda hora que eu quero. Mas eles não. Agora ela não vai querer entrar. Ela tá muito aperreada, então eu não vou botar. Então a dica deles é essa. Então algumas coisas com calma, xarinho com água, as coisas assim, xarinho na água, porque fica melhor. E os patinhos aproveitam, e os patinhos ficam melhor com a água, porque eles não comem a ração seca. Ali o Piro ia mexer. Eu sempre queria mostrar um vídeo com o Piro. O Piro sabe? É pro Natal. Ele perdeu a filha dele morreu. E na rua dele foi mas não deu certo. Ele tá bem gordão. Então, galerinha, desculpa muito gravar os vídeos fazer tempo. Então, tchau. Obrigado por vocês continuarem inscritos no meu canal. Então, se inscreve no canal quem não é inscritor. Faz o vídeo da minha tia. Se inscreve no canal. Dá seu like. Se não quiser like, visualiza, por favor. E comenta aí embaixo.